Para chamar a atenção dos possíveis futuros funcionários, vale de tudo, até oferecer pipoca. Foi a estratégia dessa rede de concessionárias de veículos. A gente traz, né, o pessoal através do cheiro da pipoca e a partir daí eles conhecem a empresa, né? A gente conhece um pouquinho do perfil do candidato também. E o divino veio mesmo pelo cheiro. E, claro, aproveitou para deixar com a Ingrid um dos 25 currículos que trouxe para esse feirão de empregos. Se for bom, ótimo para ambos, né? Ótimo para a empresa e para o candidato, espero sim. Cada vez mais, as empresas têm recorrido a esse tipo de evento para preencher seus quadros. Você tem aí, a todo semestre, alunos que se formam, entrando no mercado de trabalho. E também, o mercado de trabalho, a gente percebe que ele é muito ativo, as pessoas estão sempre se qualificando mais, buscando melhores oportunidades. 86 empresas, mais de 6.800 vagas de trabalho, tá? Dentre elas, nos mais diversos ramos. Mas se tem tanta vaga no pedaço e, ao mesmo tempo, gente buscando emprego, por que o casamento volta e meia não vinga? Muitas vezes o candidato até tem qualificação e experiência para determinada vaga, mas não sabe como transmitir essa informação através do currículo ou durante a entrevista. E nessa hora, cada detalhe faz a diferença, até mesmo a roupa que se está vestindo. Aqui no evento eu tive gente que veio trazer o currículo de bermuda. Então, o recrutador, ele já está aqui fazendo uma pré-triagem, alguns saindo contratados. Então, a maneira como você busca emprego vai se colocar no mercado de trabalho ou não. Há 6 meses desempregado, o Kleber acredita que agora o emprego sonhado sai. Ele mandou bem na entrevista com o empregador e até na nossa entrevista. Provou que tem desenvoltura e vontade. Estou aqui em busca de mais um emprego, de uma oportunidade que eu consiga desenvolver melhor minhas habilidades administrativas. Através de 20 currículos que eu estou impresso aqui na mão, eu quero alcançar esse objetivo de recolocação no mercado de trabalho.